passei de carro. Vocês estão sem comando! Gás lacrimogêneo no hospital é crime! Muito bem, minha saúde deve estar muito bom pra vocês! Avisa pra eles aqui. Não tem casa não, calma. Só mostra aqui que vocês estão aqui. Minha calma, minha calma. Policiais. Isabela, Isabela. Policiais. Policial aqui, ó. Policial aqui, ó. Sai! Tá pra trás, pra trás! Bora!